Crime de pedofilia na internet. Como identificar a pornografia infantil na rede mundial de computadores? Mas o desafio da justiça vai muito além disso. Como conduzir depoimentos com crianças vítimas de abuso, já que 96% dos casos de violência sexual não deixam marcas físicas? A psicologia em um encontro da Justiça Federal Criminal. Estou há 8 anos já na Vara da Infância e Juventude da Comarca de São José e, pelo que eu me recordo, tive conhecimento de apenas um caso de pedofilia, justamente porque saiu na imprensa. Não houve, na verdade, há uma falha de comunicação entre os órgãos que atuam, né, no sistema de justiça, para que, por exemplo, na vara da infância e juventude, nós atuamos, né, para a proteção dessas crianças. Especialistas na mente humana, nas atitudes, na capacidade de lidar com os problemas das pessoas para apaziguar, aliviar e julgar. Ainda mais quando o assunto é tão delicado e triste. Mas faz parte tanto do trabalho da psicologia quanto do direito. E é bom que faça parte mesmo, porque significa que um crime foi denunciado. Mas ainda há várias etapas para que não exista impunidade. Este conhecimento tem afetado a prática jurídica de vários países bastante desenvolvidos nessa área, de tal monta que leis foram alteradas em função disso. E como é que isso é alterado? A partir desses conhecimentos científicos, existe então uma recomendação de como é que deve ser feita essa entrevista, que essa entrevista tem que ser gravada, assim como os atos de reconhecimento. Existe uma série de técnicas específicas que devem ser utilizadas para otimizar a qualidade dessa prova que se coleta. Não é um julgamento como qualquer outro. Nós não somos formados e capacitados, nem temos conhecimento técnico para, né, mexer com uma questão tão delicada. Compartilho uma experiência da comarca de São José. Toda criança vítima de abuso ou violência sexual que chega até aquela delegacia é ouvida por uma psicóloga. Não é o delegado nem o escrivão que faz a oitiva, é um psicólogo que faz a ouvida dessa criança e que faz um relatório. E depois, em juízo, não é repetida essa ouvida, é ouvida a psicóloga que fez a coleta desse depoimento. Uma forma importante para garantir veracidade dos fatos. Porque a cabeça do ser humano funciona de um jeito bem confuso na hora de contar e recontar uma história, sem perder o foco e até um detalhe que pode significar a liberdade de alguém, até da própria vítima. Nós vemos todos, agora recentemente, casos de pessoas que são, inclusive, acusados de crimes que não cometeram, e a pessoa que o reconhece ou relata sobre esse crime se baseia justamente na sua lembrança e elas têm certeza absoluta, inclusive se emocionam a se lembrar desse fato, como se ele tivesse ocorrido, ainda que de fato isso não aconteceu, porque a sua memória, digamos assim, foi de alguma maneira alterada e acabou produzindo o que a gente chama de falsas memórias. Pena que, na maioria das vezes, a cabeça não falha, nem o coração de uma criança. Hediondo, que provoca horror, que causa repulsa, é horrível, é imundo. Isso resume em poucas e simples palavras um ato de pedofilia. Por isso, abusar de uma criança é um crime hediondo. Isso vale para qualquer forma de relação pornográfica e sexual. Não existe fiança nem indulto de Natal. Por lei, um pedófilo é tão perigoso quanto um sequestrador ou um assaltante que matam as vítimas. Muitas vezes, para não deixar marcas, os criminosos procuram a internet. É aqui na tela que eles camuflam o que está planejado na mente e encontram na inocência de uma criança a chave para o crime. Esse tipo de criminoso só esquece de uma coisa: não é o único espião na rede. A gente tem softwares desenvolvidos por nós que acessam essas redes de compartilhamento de arquivo, identificam onde estão esses arquivos. E a partir dessa identificação, a gente passa a monitorar aqueles indivíduos e, a partir dali, busca e apreensão e
prisão em flagrante se for o caso e tudo mais. E quando não é a polícia? Uma outra forma de chegar as denúncias até nós são pelas empresas ali, Facebook, Google. E quando eles identificam que o usuário está postando ou está compartilhando alguma foto envolvendo pornografia infantil, eles fazem um reporte daquilo ali, um relatório, encaminha isso para o Brasil e isso cai para a gente, pelo fato de ser de competência federal, cai para a Polícia Federal. Mesmo assim, cercado por todos os lados, esses criminosos ainda dão muito trabalho. Muitos casos, cerca de 40 ou mais da metade do serviço na perícia de informática dentro da Polícia Federal é relacionado à pedofilia. Não são questões pontuais, é bastante caso. O pior é que a pedofilia não é apenas uma doença, um crime ou um distúrbio. É um comércio. Tem sites que comercializam esse tipo de material. Tem gente que sobrevive às custas desse tipo de material. Há países que isso não é considerado crime. Então tem muitos lugares no leste europeu ou até mesmo na África que isso não é considerado crime para eles. Então as pessoas podem, muitos fazem isso, montam seus servidores lá, colocam seus servidores lá e dentro daqueles países eles não estão cometendo crime. Pessoas de fora que acessam lá estão cometendo crime, mas o cara não vai ser preso lá dentro por conta disso. No ano passado, a cada hora, quase 3 denúncias de abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes eram registradas no país pelo Disque 100. 67 notificações por dia. Com números tão altos assim, a justiça precisa sempre de informação. Afinal, é aqui no tribunal que a denúncia vai parar. O que nós buscamos com isso é trazer para a discussão temas que são atuais e que fazem parte do dia a dia dos juízes federais que atuam na jurisdição criminal, né? Então essa experiência com o posicionamento da doutrina, mas também essa discussão que tem um lado prático, né? Todo mundo aqui já é juiz, já é formado, já tem um conhecimento teórico, mas esse tipo de fórum possibilita é que se discutam aspectos práticos da aplicação da lei. A maioria dos casos de pedofilia acontecem muito perto de você. Existem sinais que podem denunciar esse mal. Não feche os olhos para isso.